Boa noite aí, pessoal. Vamos esquentar fazendo aquela brincadeirinha. Vocês colocam aí de onde vocês estão assistindo. Um abraço aí para todo mundo. Espero que tenham tido um bom final de semana. Tenha sido um bom domingo. Vamos lá. Coloquem aí de onde é que vocês estão. É, já tomei a garrafa quase toda aqui. São Paulo, Rolândia, Paraná. Lauro de Freitas, Bahia. Soube que aí é terra boa, né, mamães baianas? A gente vai falar já já da nossa live. Ibitinga, Curitiba, Ribeirão Preto, Brasília, Piauí. Paulo Afonso, tenho vontade demais de ir aí. Solânia, né? Um abraço, Ronaldo. É, Minas Gerais, Aracaju, Recife, Diadema. Blumenau, Laguna, Vargem Grande Paulista, Piuí, Minas Gerais. Esse nome não é muito fácil, não. Guaratinguetá, no Vale do Paraíba, Rio de Janeiro, Salvador, Rio Grande do Sul, Teresina, Porto Velho, Rondônia, São Paulo, Recife. Rosane de Rio Verde, Goiás, Camaçari, Bahia, Cacimba de Dentro, aqui do lado também. Tenho muitos amigos lá que eu acompanho, muitas crianças e famílias queridas. BH, Belo Horizonte, terra boa, terra que a gente tem que perder uns 2 quilos para ir para voltar com 3 a mais. Marabá, Pará, Caicó. A gente. Não sei se vocês conhecem aí, esses que são de outros estados, o melhor queijo de manteiga do mundo é de Caicó, pelo jeito. Onde eu compro aqui, eu só pergunto se é de Caicó, aí já compro. Belém do Pará, outra terra para comer bem. Curitiba também, outro lugar que eu já fui, muito bom. Ah, Piuí tem o melhor queijo do Brasil. É, Minas Gerais, os queijos de Minas são uma das coisas que fazem a gente engordar, né? Quando eu fui para lá, eu fui para um congresso de nutrologia para lá. Eu penei para perder o que eu ganhei lá, mas foi uma maravilha, né? Mercado de Belo Horizonte é um deleite. Florianópolis. Mas vamos lá, pessoal. Não vou esperar muito, porque senão depois no final não dá, né? Vou contar aqui a historinha. Vamos fazer mais ou menos naquele mesmo esquema que a gente fez sobre a história da gripe do porco, né? E Cidade do México, Tatiana, vale uma menção, eu tenho muita vontade de ir para a cidade conhecer lá, porque eu sei que tem uma parte cultural maravilhosa. É, eu fui ano passado para Cartagena e Colômbia é maravilhoso, mas eu e meu pai a gente sempre tem vontade de ir para a Cidade do México, porque a gente gosta muito da música também mexicana. Mas vamos lá, como é que foi essa história? Sexta-feira lá estava eu, tranquilo, se bem que nossas sextas-feiras agora são todas iguais, né? E recebi no WhatsApp uma notícia bomba que uma mutação do coronavírus ia. Pronto, agora além da queda do coice, acabou o mundo, o coronavírus mutou e agora vai virar o super coronavírus. E eu sempre que eu recebo essas coisas de WhatsApp, eu faço o mesmo procedimento. Eu pergunto, colocam sempre alguma coisa da imprensa, né? Da imprensa, e eu vou lá, verifico e faço toda a minha verificação. E quando eu falei semana passada, mídia terrorista, eu não estou englobando todos, né, com essa fala, mas eu acho que todos estão vendo aí que existe um viés negativo muito grande por parte de alguns veículos que repercutem. Eu mostrei isso, consegui provar isso semana passada com a história da pandemia, em cima da pandemia, do novo vírus de influenza suína. E agora eu vou provar de novo para vocês falando sobre a questão da mutação, que existe um viés e esse viés precisa ser exposto para que esses veículos que propagam o tempo todo, de uma forma negativa, as notícias e sem nenhum tipo de critério, eles precisam, por parte de vocês, que são os consumidores de notícia, cobrarem que se coloquem jornalistas minimamente preparados
Como existem em outros veículos, pessoas que sejam divulgadores científicos competentes que tragam as notícias sem desestabilizar as pessoas, tragam a verdade, né? Então vamos lá, de onde é que começou isso, né? Essa foi a notícia que colocaram, o veículo foi o UOL e a notícia dizia assim: coronavírus já é mais virulento do que o vírus surgido na China, sugere estudo, tá? E aí, a cepa do SARS-CoV-2, que predomina nos países europeus atingidos pela Covid-19, contamina mais facilmente as células que o coronavírus, parará, parará. De acordo com na revista científica Cell. Isso provavelmente faz com que o vírus contamine mais facilmente a população, mas essa hipótese ainda precisa ser confirmada, ou seja, vejam a manchete usa um termo que eu vou explicar para vocês, chamado virulento. E vocês precisam entender o que é virulento para entender o que acontece com relação a essa notícia. Aqui nessa notícia, no cantinho, se vocês verem aqui, tem uma marquinha chamada RFI. O que é que acontece? A UOL, editorialista, recebeu um press release da Rádio França Internacional, que é uma agência de notícia, e Paul só fez jogar, traduziu, copiou e colou. Só que ele acrescentou o tempero do terrorismo e eu vou mostrar para vocês. Fui lá, cliquei na Rádio França Internacional e busquei a notícia. Existe em português essa notícia. Tá aqui, ó. Rádio França Internacional, no caso essa notícia aqui foi do dia 3 pela manhã, provavelmente ele recebeu direto lá da França e a sucursal brasileira da Rádio França, da RFI, traduziu. Aí olha a tradução, olha a manchete diferente da RFI. Coronavírus mudou e contamina mais do que o vírus surgido da China, sugere estudo. É diferente dizer que é mais virulento, tá? Que é mais virulento e afirmar é mais virulento do que mudou e contamina mais, tá? Aí você lê mais ou menos a notícia parecida quando você vai ler. E aí eu costumo, lógico que eu já tinha descoberto qual era o artigo, a publicação, mas eu digo, eu quero ver como a imprensa internacional, que normalmente tem uma tradição de trazer a leitura científica com profissionais de muita capacidade, como ela estaria abordando isso aqui. Aí eu fui lá e achei esse artigo do Washington Post. Olha o título do artigo. Essa mutação do coronavírus tomou conta do mundo. Os cientistas estão tentando entender o porquê. Por quê? Tá? Então, assim, entendam. É totalmente diferente começar com coronavírus já é mais virulento. Coronavírus mudou e contamina mais. E falando que existiu a mutação. E aí você tem um artigo aqui jornalístico de 8 páginas com vários profissionais, várias pessoas consultadas, certo? Sobre o tema. Então, o que é que acontece? Eu vou falar sobre o que é essa mutação, mas ele vai explicando. Inicialmente, foi verificado nessa região do genoma da proteína spike da coroa, que é como se fosse aquela parte externa da coroa do vírus, essa aqui, ó, que se liga à célula. Eles verificaram que houve uma mudança de um aminoácido, por isso que se chama 614G, era D e mudou para G, que são a mudança de um aminoácido, de ácido aspártico para glicina. Essa mudança, essa mutação, ela foi começando a ser verificada inicialmente lá na China. Deixa eu dar uma pausa só para dizer o seguinte. Márcia, por favor, pare de perguntar sobre ivermectina. Eu não gosto de tirar o chat, porque eu gosto de interagir. Mas eu não vou falar sobre esse tema. Já escrevi sobre o tema e, de boa,
Vamos falar sobre a temática específica da live de hoje. Só que fica, às vezes, me atrapalhando e eu quero deixar o chat rolando porque eu gosto de ver o que as pessoas vão respondendo, reagindo ao tema. Ah, vamos ser até ao tema da live. E aí, o que é que acontece? Essa mudança nesse aminoácido alterou essa... de alguma forma, essa proteína de ligação, né? Essa estrutura de ligação. E aí, o que é que acontece? Em relação ao coronavírus chinês, essa mudança começou a ser verificada em todos os outros países onde o vírus estava causando a epidemia. Tá? Então, assim, o que é que acontece? Quando você começa a, hoje em dia, com as questões de genômica, eles começam a verificar o que vírus está circulando em cada local. Veja como que isso é importante, né? Eles começam a verificar essas mutações, começam a verificar que tipo de vírus, as cepas. Isso é muito importante porque se em um dado local existir uma mudança de característica do vírus associada a uma mutação, é preciso que seja avaliada essa questão. Então, foi isso que começou a acontecer. Eles começaram a ver que esse vírus que tinha nessa região, esse aminoácido, quando mudou, nos outros países ele começou a aumentar e tomar conta. E aí começaram as pesquisas para entender o que significaria essa mudança. Como a gente já sabe, a receita do bolo, o material genético é uma receita do bolo que fabrica proteínas, e essas proteínas podem ter função ou não. Nesse caso, eles começaram a verificar isso aí. Não, vamos ver se tem alguma função. Então, eu vou citar algumas partes importantes dos artigos só para vocês entenderem, né? Olha só, no início do artigo do Washington Post, olha só. Esta mutação não parece tornar as pessoas mais doentes, mas há um grande número de cientistas que se preocupam que ela tenha tornado o vírus mais contagioso. Voltem lá para a primeira coisa. Virulência nem sequer foi cogitada. Porque o que é virulência? Vamos dizer de forma fácil, é a força do vírus. O vírus mais forte, com mais capacidade de causar distúrbio no hospedeiro. Não é o caso. Lá no início do artigo, os outros não. Aí ele também diz assim... Tem outras explicações para essa dominância que ocorreu da variante G, né? Então, assim, o que é que aconteceu? Uma vez que o vírus começou, a pandemia começou a migrar, começou a ser depositado material genético da Europa e dos Estados Unidos e deixou-se de depositar material genético da China. Então, naturalmente, pode ter havido um balanço do predomínio dessa mutação, desse vírus que tem essa característica. Olha só a frase aqui. A questão é clara, eles colocam. Nós ainda não temos uma posição definitiva. Como é que uma mídia brasileira afirma é mais virulento se eles poderiam ter feito isso que eu fiz, que era uma mínima leitura para dar uma informação mais precisa, mais clara e menos estressante para as pessoas. Aí vamos lá. Outra coisa muito interessante. O vírus, o SARS-CoV-2, ele tem uma coisa que não é boa para ele. Por incrível que pareça, é uma característica dele que não é boa para ele. Ele tem áreas do genoma que codificam proteínas que não são estruturais, mas que corrigem erros na hora da transcrição, na hora da replicação genética, na tradução. Porque, na verdade, como ele é um vírus de RNA de única fita, ele é literalmente, ele consegue se multiplicar dentro da célula humana diretamente. Ele não precisa nem dessa fase de transcrição, é de tradução direta. Então, se há algum errinho, ele mesmo consegue, por proteínas dele, corrigir. Isso não é bom para ele, porque se ele tiver uma mutação que é vantajosa para ele, ele corrige a mutação. Então, eu vou falar depois um pouquinho no final sobre essas características. Isso está nesse artigo lá do Washington Post. Então, vamos lá.
Ele fala outra coisa importante que eu peguei aqui. Tem tantos vieses nos dados que foram apresentados que você não pode ter controle e que você não sabe, que você não pode ter uma conclusão definitiva. Olha só. Então, o que ele disse assim, a resolver esse mistério de entender essa mutação D614G não vai fazer tanta diferença no curto prazo. Nós estamos com dificuldade com a variante D e vamos ter a mesma dificuldade com a G. Se ela se transmitir melhor, nós vamos ter que lidar de qualquer forma, mas isso não indica virulência, né? Então, vejam, eu comecei, isso aqui eu encerrei a parte da mídia, né? Eu vejo que quando eu falo nisso, de terrorismo midiático, é que não se faz. Isso aqui é o verdadeiro fact-checking que eles falam, checagem de fatos. Então, por que a mídia não faz isso? O pessoal que é checador de fatos não faz isso e não fala sobre isso que a mídia está fazendo. Isso aqui é a prova, eu estou provando para vocês que isso aqui é terrorismo, tá? Então vamos lá. Então, ó, só para mostrar para vocês, esse artigo do Washington Post é tão bom que é um artigo de um jornal, mas ilustra lá, né, a proteína spike do coronavírus. E essa é o local onde houve a mudança essa mutação, mas que não atinge uma parte que é a região de domínio de ligação, que é onde o vírus se liga na célula e que é exatamente onde tem importância para a questão das vacinas e das terapias com anticorpos monoclonais. Se houvesse uma mutação desse RBD significativa, aí sim poderíamos ver uma falha nas vacinas, né, que a gente está planejando e que a gente está esperando, né? E aí, vamos para o artigo. O artigo todo eu não imprimi porque são 56 páginas e aí realmente eu não queria gastar esse tanto de página. Eu baixei, tá lá na pasta que o pessoal já sabe, abre.ai/protocolos-covid-19. Mas esse editorial que acompanha da revista Cell é muito bom para, inclusive, para os colegas aí que quiserem ler e não entrar lá na profundidade do artigo, ele, digamos assim, ele mata a charada muito bem. Ele faz uma pergunta importante. Olha só o título do artigo. Tomando o pé, né, ou tomando o senso da mutação. O que a mutação D614G significa para a pandemia de COVID-19 continua desconhecido, não continua claro. Imagina você pegar um artigo desse e você transformar numa manchete como essa que eu mostrei para vocês. Coronavírus mudou e é mais virulento. Vejam que absurdo, certo? Então eu fui lá e fui ler a editorial e o artigo e ele dá uma coisa bem rápido, bem rápido. Diz assim: a D614G, essa mutação, vai tornar as epidemias, né, mais difíceis de controlar? Ela coloca: se a mutação G614 verdadeiramente é mais transmissível em populações gerais, aí sim a gente vai ver o vírus com mais dificuldade de controle. Porém, nós não conseguimos definitivamente responder isso nesse momento com o artigo, tá? Aí vamos outra, bem interessante. A mutação D614G torna as infecções mais severas. Eu vou falar depois o site pro pessoal, tá certo? Bem direitinho. Até o momento, é bem claro, minha gente, até o momento não há evidência que a infecção contendo pelo SARS-CoV-2, contendo a variante G614, levará à doença mais severa. Tá aqui, minha gente. Quer dizer, como é que você torna isso uma manchete desse nível, minha gente? Como é que acontece uma coisa dessa? A evidência atual sugere que a mutação D614D é menos importante para a COVID-19 do que outros fatores como idade e comorbidades.
Aí vamos para outra, que essa quando eu recebi essa mensagem, ela dizia assim: pronto, acabou a vacina. O vírus mutou e acabou a vacina. Irá a mutação D614G impactar a terapia e os desenhos terapêuticos e de vacina? Olha o que ele diz aqui. A mutação D614G, como eu falei para vocês, não está no domínio de ligação do receptor da proteína spike. Então, isso não impacta na questão do desenho de vacina, não, de alterar a infectividade ou de resposta à vacina. Então, não há evidência, não existe evidência que isto possa interferir nas estratégias terapêuticas, como os anticorpos monoclonais, que serão desenhados para romper essa fusão do vírus com a célula humana, ou fármacos que modulem os processos que vêm posteriormente à entrada a tentativa de entrada do vírus pela infecção natural. A mutação deve ser levada em consideração para o desenho de qualquer vacina ou terapia, lógico. Se você tem que pegar, testar o que você está desenhando ou desenvolvendo em termos das vacinas ou das terapias em vírus SARS-CoV-2 que contenham a mutação 614G, mas tudo indica que ela não é. Não altera a infectividade, não altera a virulência, e sim possa alterar a infectividade, ou seja, a capacidade do vírus infectar, mas não necessariamente o impacto que ele gere. Então, assim, é muito claro, minha gente, muito claro, é muito claro que a gente não está diante de algo sem que precise levar a esse tipo de conclusão e a esse tipo de sensacionalismo. É importante, vocês não imaginam a complexidade que é você entrar nesses sites de genética como Nextstrain, Gzyde, que ele vai ao longo do mundo todo coletando amostras do vírus e comparando a questão genética. Eu vou já explicar um pouco dessa questão de mutação rapidamente. Mas eu queria dizer que no final eu vou encerrar como sempre, eu vou encerrar com um domingo à noite mais otimista, falando de um estudo da Itália que tenta mostrar que talvez o vírus em algum momento perca força, mas eu só vou deixar essa por último. Então, rapidamente, só fazendo um resumo dessa questão de material genético, coronavírus. Então, assim, o coronavírus, o SARS-CoV-2, é um vírus grande, é um vírus de RNA, um vírus que tem, para os vírus de RNA, é um dos maiores, certo? 30 mil bases, formam o genoma do coronavírus. E como talvez alguns não saibam, como é que o vírus funciona? O vírus, ele precisa, de um maquinário para se multiplicar, porém ele não tem, ele não consegue se multiplicar por ele mesmo. Então o vírus, ele precisa entrar num hospedeiro, entrar em alguém, quer seja nós, humanos, ou um animal, qualquer ser, né, um vegetal. Ele entra dentro da célula e ele usa o maquinário. É como se ele tivesse a receita, mas ele precisa entrar na casa e usar o forno e a despensa para poder se multiplicar. Então, o que é que acontece? O vírus, ele precisa primeiro entrar na célula. Então, esse processo de entrada na célula envolve toda uma adaptação, e provavelmente o que aconteceu foi que em algum momento o vírus SARS-CoV, ele passando por vários processos de replicação viral, adquiriu uma mutação dentro de um animal, dentro de um humano, né? O humano foi infectado por um vírus que conseguiu ter a capacidade de entrar e se multiplicar na célula humana, e daí assim ele também adquiriu a capacidade de passar de humano para humano, porque se sabe que foi ou uma quimera de um pangolim ou um morcego, ainda não ficou definido isso, que o humano entrou em contato, adquiriu o vírus mutou, adquiriu uma vantagem e começou a infectar humanos. É assim que funciona. O vírus, ele faz mutações que podem ser positivas ou negativas para ele. Se for negativo pela seleção natural, ele não consegue ir para frente. Se for positivo, vira, por exemplo, o que virou uma pandemia, como já aconteceu outras vezes.
Infelizmente, tanto os vírus como nós estamos tentando sobreviver. E o vírus precisa de nós e de outros seres para sobreviver, como eu expliquei para vocês. Então, ele entra dentro da célula, ele libera o material genético e ele usa, por exemplo, várias estruturas, né, do material da nossa célula. Mas, por exemplo, com os ribossomos, ele consegue fazer a multiplicação do material genético e também mandar fabricar a parte. A toda a parte estrutural dele. Então, ele toma conta da nossa célula, ele manda ela fabricar as estruturas dele e faz o vírus e sai, e aí vai se multiplicando, tá? Então, claro que em algum momento desses, pela alta taxa de multiplicação, há um erro que se chama mutação. Se essa mutação é boa ou ruim, vai depender disso. Para que se estabeleça aquele vírus com pequenas mudanças no meio, né? Então, o que é que acontece? Como eu falei para vocês, uma mutação não necessariamente vai se tornar em algo que se expresse em mudança da característica do vírus. Pode acontecer, e a gente espera que isso não aconteça. De forma que o vírus se torne, por exemplo, como falou a manchete erradamente, mais virulento. Ou seja, que o vírus adquira, por exemplo, mais capacidade de fazer material genético, de se multiplicar, que o vírus adquira formas de que proteínas dele que fazem com que diminua a resposta imune ou ele se esconda da resposta imune se tornem ainda mais eficientes. Pode ser que seja uma mutação. Que faz com que o vírus não se torne tão eficiente assim. E é nesse processo que a gente vai tendo essa dinâmica dos vírus na Terra, né? Então, assim, existem vírus que são extremamente infectivos, existem vírus que são extremamente virulentos, e existem vírus que são um mix disso aí. Eu diria que o SARS-CoV, a gente sabe que, em geral, o SARS-CoV está se mostrando menos virulento do que os dois primos dele, o SARS-CoV-1 e o MERS, porém com a capacidade maior de infectividade. E aí talvez esteja a importância dessa mutação. Ou seja, ele mudou e tornou-se mais facilmente disseminado. Mas se você imaginar que no SARS-CoV teve 10% de letalidade, e no MERS 30%, é muita coisa, não é o que a gente está vendo, apesar de lamentar o que está acontecendo de morte, né? Então, assim, outra coisa muito importante: o SARS-CoV-2 é um vírus que tem uma taxa de mutação baixa. Talvez por isso, pelo que eu falei lá no início, que ele tem, por incrível que pareça, áreas do genoma que são proteínas de correção de erros, ele não consiga ir à frente com relação a essas mutações. Então, assim, comparativamente ao vírus da influenza, por exemplo, ele não tem a tão alta taxa de mutação quanto tem o vírus da influenza, que apesar de ter um genoma maior, tem uma variabilidade maior de fitas, né? Então a combinação é muito maior. Então o que é que acontece? Por isso mesmo que todos os anos a gente tem que verificar quais são as cepas de influenza que estão circulando pelo mundo e fazer uma vacina anual. O que se espera é que, não tendo uma certa estabilidade, as vacinas para a COVID-19 sejam vacinas que deem uma imunidade mais longa, né? Nós precisamos ver. Isso ainda não tem. Então, estamos com vacinas promissoras, já em fase 3, com bons resultados, mas a gente ainda não chegou no fim dessa linha. Estamos todos esperando. Então, assim, que fique bem claro, a implicação para terapêutica, vacinas, etc., até o momento dessa mutação, ela não é significativa. A gente precisa ficar de olho. Todos esses materiais genéticos estão sendo recolhidos. São cientistas que estão monitorando isso todo o tempo para aferir a importância e verificar. Mas essa mutação, por exemplo, como eu expliquei para vocês, ela foi uma mutação que deu uma vantagem, mas é uma vantagem que não causa mais mortes pelo vírus, que não causa doença mais grave do que foi, por exemplo, lá atrás. Então, assim, nos outros países, né? Então, assim, vamos tentar. Vejam, é isso que eu peço a vocês. Sejam muito criteriosos. E também eu acho que a gente tem que começar até a reclamar. Eu estou tentando
fazer isso, né? Porque eu tenho nada contra nenhum tipo de jornalista, muito pelo contrário. Como é moda, né? Hoje em dia é capaz de eu ser cancelado pelos jornalistas. Mas assim, vocês viram como é claro que existe um terrorismo mediático por parte de alguns jornais, de alguns setores. Aí o cara pode até dizer assim, não, mas eu traduzi errado, virulência para infectividade. Eu acho que hoje o Google não permite que um indivíduo e também um jornalista minimamente saber traduzir uma palavra tão importante, né? E que tem uma implicação tão grande na cabeça das pessoas. Eu não consigo acreditar, né? Então, assim, é muito difícil. Eu vou falar agora desse artigo italiano. Antes disso, eu queria dar dois avisos, por favor. Atentem-se, quarta-feira, dia 8, 21 horas, eu vou estar conversando no canal da doutora Daniela Piotto, que é reumatologista pediátrica de São Paulo, Dicas de Mãe Pediatra, é o canal dela, o canal do Instagram, Dicas de Mãe Pediatra, e a gente vai conversar sobre muita coisa, mas principalmente sobre a questão de síndrome inflamatória, multissistêmica. Ela tem experiência muito boa, e a gente vai falar isso de uma forma que vocês compreendam, tá? Então, sigam lá o canal dela, Dicas de Mãe Pediatra, Daniela Piotto. E sexta, dia 10, eu vou fazer uma live com a Michelle Oliveira, do Mamães Baianas. O canal é Mamães Baianas. Então, essas duas lives eu vou ter essa semana, para conversar um pouco sobre... Na sexta, com a Michelle, a gente vai falar um pouco sobre essa questão de escola, né? Dessa confusão que está aí. Volta para a escola, não volta para a escola, e agora o que é que eu faço, o que é que eu não faço? Acho que a gente tem que conversar com calma sobre isso, né? Sem arroubos, como se diz, sem analisando um pouquinho os dados, tá? Então vamos falar da boa notícia, né? Deixa eu tomar uma aguinha aqui para falar da boa notícia. Eu já vim acompanhando esses doutores aqui, alguns deles, da Itália, esses colegas, esses guerreiros aqui, como todos os daqui também que estão nessa guerra, nessa linha de frente, eles eram profissionais e eram cientistas e médicos que atendiam pacientes bem no epicentro de uma das maiores epidemias de Covid-19 do mundo, né? Nova York foi uma, a região lá da Lombardia foi outra, onde também está a colega Mariana da Coregio, vocês já viram que eu já fiz uma live lá no início com ela, doutoressa brasiliana, o perfil do Instagram. E aí eu vi uma matéria de um jornal italiano, esse colega falando que, impressionantemente, eles estavam vendo uma mudança de perfil dos pacientes. Uma vez que passou a curva, né, aquele tsunami inicial, eles estavam impressionados porque os mesmos perfis de pacientes que estavam chegando no início lá na Itália, né, nessa região, gravíssimos, numa situação terrível, dificuldade de manejo, etc., eles começaram a ver que chegavam com um quadro muito mais leve e bem mais fácil de, digamos assim, de manejar. E eles foram tentar entender o porquê estava acontecendo. Até foi um motivo de polêmica, como sempre, porque eles falaram isso na imprensa, e aí eles estavam até dizendo assim, não, será que o vírus ficou fraco agora? Será que o vírus teve alguma mutação que reduziu a virulência? E aí eles fizeram um trabalho muito interessante. Esse foi um trabalho difícil de encontrar, mas eu encontrei lá no ResearchGate. Eles publicaram isso no início da semana anterior, né, esse estudo aqui, que eu vou mostrar para vocês aqui, bem interessante. Ele, como é o nome do estudo, né? Carga viral da nasofaringe, da parte baixa da nasofaringe, durante a última fase da pandemia de Covid-19 em um hospital universitário do norte da Itália. Tá? Então, esse aqui é do Hospital San Raffaele, em Milão, talvez um dos maiores hospitais do mundo e que teve uma das maiores casuísticas de Covid-19 do mundo. Tá? Então, assim, o que é que eles fizeram? Né? Eles escolheram 100 swabs, aquele exame horrível de nasofaringe, enfio cotonete lá no nariz, para fazer o PCR. Na época do pico, que foi, vou dizer aqui a vocês,
Eles escolheram. Deixa eu ver aqui, só para não dizer errado. Período 1. Eu traduzi, mas não. 7 de abril, né? Mais ou menos 7 de abril. E depois colheram no final de maio. Com algum tempo de diferença, colheram 100 exames e aferiram a carga viral desses pacientes. O que é que eles mostraram nesse artigo muito interessante? Eles verificaram uma baixa carga viral, uma diminuição importante de carga viral em indivíduos comparados. Estando lá no pico da pandemia, né, da epidemia, no caso local, versus o final que foi agora. E o que é que isso eles discutem, né? Eu acho que é uma coisa muito importante para que as pessoas entendam. Eu vi semana passada e acho lamentável isso, as pessoas estarem negando de todas as formas a importância do uso de máscara em locais onde esteja vivenciando o pico da doença. Eu não consigo entender, eu gostaria que alguém me explicasse de onde é que vem esse pensamento, porque tem estudos, a gente sabe que é uma medida prática, é uma medida que não tem nenhum risco. Eu vejo coisas absurdas, como por exemplo, se você usar máscara, você vai reinalar o CO2 e vai ter narcose. Minha gente, como é que eu sobrevivi, não sei quantos anos dando plantão com máscara direto dentro de um bloco cirúrgico? Pegando um menino lá durante horas e horas e horas com a máscara no rosto, será que não ia ter um cirurgião cardiovascular, um neurocirurgião vivo no mundo se isso fosse significativo? É óbvio que tem pessoas que têm problemas de colocar máscara. É óbvio que crianças pequenas elas não vão aceitar máscara. É óbvio que a gente vai ter situações de exceção, um indivíduo portador de DPOC que já tem um problema respiratório e ele fica incomodado. Então tira. Então esse aí vai ter que se distanciar. Eu já falei isso, mas negar a importância e achar que você está exercendo liberdade por não usar máscara nesse momento, você está ferindo a liberdade, porque o princípio da liberdade, que eu acredito muito, é você ter o direito de fazer aquilo que você quer, mas desde que você não atinja o outro, desde que você não fira o outro. E usar máscara é proteger o outro, principalmente. É proteger as outras pessoas se você tiver no período pré-sintomático. Então, pelo amor de Deus, é uma coisa assim absurda, lamentável, né? Então, o que é que eles colocam, né? Provavelmente essas medidas de distanciamento e o lockdown, o distanciamento, o uso de máscara diminuiu o número de infectados e também causou a diminuição da carga viral, porque você imagina, né? Quando a gente, na hora do pico, diminui a circulação, diminui coloca as pessoas de máscara, diminui o transporte público, diminui a presença das pessoas em aglomerações, em bares, em festas, em campos de futebol, onde for, você vai diminuir a chance de transmissibilidade e essa transmissibilidade com menor carga viral. Isso vai significar doença mais leve e provavelmente menor carga viral em quem pega a doença também. Então, assim. É isso que ele discute aqui, ele coloca, né? Então, o uso de medidas de distanciamento, aumento da frequência de lavagem das mãos e uso generalizado de máscaras, mesmo de tecido, e outros equipamentos de proteção pessoal. Então, assim, claro que eles vão verificar se houve outros fatores, né? Tem que verificar com estudos mais profundos de genômica, etc. Mas o fato é. A Itália passou pela pandemia, pela epidemia, pelo pico e a despeito de algumas fogueirinhas que se acendam localizadamente, eles não estão com a fornalha acesa mais. Então, isso já estão se passando semanas de que começaram a relaxar as medidas de distanciamento. Então, assim, eu acho que a gente não pode, nesse momento, inclusive eu estou aqui no interior e a gente sabe que existe uma interiorização da pandemia nesse momento. Então, a gente teve as grandes cidades afetadas e agora a gente está tendo interior. Que as pessoas entendam que as medidas de distanciamento social, não nessa, quem não pode sair de casa, sai, mas mantém as medidas de cuidado: máscara, lavagem das mãos e distanciamento, tá? E a gente conta com os gestores para entenderem que não é hora de permitir as grandes aglomerações.
Não vai ter campo de futebol, não vai ter jogo de. Não vai ter comemorações com milhares de pessoas reunidas. A gente não vai ter grandes aglomerações para que a gente não tenha o efeito potencializador. Esse estudo, para mim, ele mostra apenas uma coisa: a carga viral importa. E a gente falava lá desde o início, eu lá no início. Se o pessoal pegar as lives lá de trás, eu mostrei um estudo que mostrava, que inferia, né, a possibilidade de que um dos fatores de risco dos profissionais de saúde é que eles entravam em contato com indivíduos que tinham alta carga viral e tinham, eu acho que por outro lado, são profissionais que estavam submetidos a um enorme estresse. Então, isso tudo influencia na resposta imune, né, do indivíduo. Então, assim, mesmo que nós tenhamos que voltar aos poucos a uma convivência, a gente tem que ter o mínimo de cuidado e principalmente, né, analisar a realidade de cada lugar. Então, como já foi visto no mundo inteiro, o que é que aconteceu, né? A gente teve lá Europa, a Europa, Estados Unidos, o Brasil é um continente, foi introduzido aqui, mas agora o vírus está relativamente indo para o interior, mas perdendo força nas grandes capitais, porque estão diminuindo os pacientes graves nesses locais, está indo para o interior, e no, os outros países que estavam todos comemorando estão vivenciando o pico acontecendo do mesmo jeito. Então, situação gravíssima hoje na Argentina, está em lockdown, o Chile está explodindo de casos, o Peru está explodindo de casos. O México está numa situação terrível. Então, o fato é que aparentemente a África está começando a ter casos. A África não está protegida da Covid-19. Eu acho que é até uma ignorância dizer isso, que ela está protegida. Na verdade, a África precisa ser protegida ainda mais do que nós, porque se houver uma introdução do vírus de forma massiva lá pela África do Sul, que está aumentando, a gente vai ver uma brutal tragédia humanitária, né? Então, assim, são teorias que não se sustentam. E a gente sabe que os países que tiveram competência no controle da pandemia, eles fizeram três coisas: eles conseguiram ser competentes nas medidas de distanciamento, eles conseguiram ser competentes na testagem. É uma coisa que a gente está errando muito aqui, porque, como eu já escrevi num post recente, o pessoal está testando fazendo teste rápido, na hora errada, e liberando o pessoal. E na verdade era para estar fazendo PCR, certo? Então era para estar fazendo PCR na população, como está fazendo nos Estados Unidos, no meio da rua, na Índia. Eu já vi foto do povo fazendo no meio da rua, e o pessoal fazendo teste rápido aqui com 8 dias e liberando a pessoa, tá? Então, assim, por isso que a epidemia está explodindo, porque a gente está fazendo teste errado e isolando pouco as pessoas, fazendo medidas erradas. E eu acho que a terceira medida é escalonar, é analisar e realmente escalonar a abertura em vários locais. O Brasil não é um só, a pandemia no Brasil não está se comportando de forma única, e cada local precisa analisar a sua realidade para tomar as atitudes mais corretas. Eu acho que isso é uma coisa tão simples, né? Uma coisa tão fácil da gente compreender, mas eu vejo que, assim, existe uma briga que não tem sentido, né? É uma vida difícil que todo mundo está passando, uma situação difícil, mas isso não, a gente não pode ter essa atitude de negacionismo, né? Então, assim, vamos compreender o momento. Pronto, faltam uns 15 minutos. Vamos lá, se alguém tiver alguma pergunta. Deixa eu ver aqui. Então, assim, em relação a essa questão, acho que ficou bem claro da mutação. Em relação a essa questão da Itália, eu acho que foi uma notícia muito boa, fiquei muito feliz. Por outro lado, claro, a gente fica feliz, a gente fica mais tranquilo, mas a gente não é a negligência, não é a felicidade por negligência. A gente encarar no meio de tudo isso fatores que são positivos, tá? Então, assim, vamos ficar atentos a isso. Então vamos só então encerrar lembrando de novo, certo? As lives que eu vou participar essa semana. Pedi por repetir, eu já tenho agarrado o papel aqui fora.
Olha, pessoal que tá aí assistindo, perguntar negócio de ivermectina, eu vou falar sobre ivermectina com Daniela, quarta-feira. Eu prometo a vocês. Então, quarta, dia 8 do 7, o perfil Dicas de Mãe Pediatra com a doutora Daniela Piotto. Eu estarei lá às 21 horas conversando com ela um monte de coisa sobre Covid, uma pauta completa. Eu vou pedir a ela para a gente incluir a ivermectina. Eu não vou falar hoje sobre isso aí, porque pensa num negócio complicado. Complicado e fácil ao mesmo tempo. Sexta-feira, dia 10 do 7, vai ser com Michelle Oliveira do perfil Mamães Baianas. Agora, eu vou avisar no perfil quando é que vai ser. E, mais uma vez, o protocolo para os colegas profissionais que estejam aí, queiram acessar os artigos, é o abre.ai, bota no navegador, às vezes no celular não funciona, abre.ai/protocolos-covid-19, tá? Gustavo, reincidência, nenhuma evidência de reinfecção. Não podemos ficar assim, sem procurar essa questão, mas não tem nenhuma evidência de reinfecção. O que a gente pode estar vendo é reativação, é um outro fenômeno. Indivíduos que tiveram uma infecção severa, tiveram uma baixa do sistema imune, a tal ponto que o vírus se tornou, se tornou cristalizado em alguns órgãos, como a gente tem, por exemplo, acontece com o vírus da catapora, né? A gente pega, aí lá com 60 anos de idade, você tem uma queda imunológica e o vírus se reativa e causa o herpes zoster. É uma possibilidade, mas não tem nenhuma evidência de reinfecção pelo vírus. Claro que a gente fica de olho nisso, mas às vezes, vamos lá, negócio de tipo sanguíneo A, já falei, tem um post, dá uma olhadinha lá no perfil que tem post sobre isso. Hipóxia silenciosa em assintomáticos, não. Em assintomáticos, não. Não, não existe isso aí. Pois é, aí ela colocou aqui, pronto. Amigo médico intensivista teve Covid em abril, vai chamar minha internada. Precisa ver isso, como eu estou lhe falando. A gente pode ter reativação, talvez, mas reativação em casos graves, em indivíduos que têm uma imunossupressão, ou essa característica da doença mais severa, fazer com que o vírus se torne... A gente controla o vírus, mas a gente não elimina o vírus. O vírus do herpes, por exemplo, é um vírus assim também, né? Vocês sabem quem tem herpes, quer seja... herpes tipo 1 labial ou 2 genital, aqui acolá, baixa a imunidade, o vírus, pô, estoura. Aí vai, passa um tempo bem, estoura, entendeu? Então, assim, nós precisamos analisar muito bem esses quadros para a gente não falar isso, e com certeza é uma raridade. Porque se nós tivéssemos uma alta taxa de reinfecção, a gente estaria vendo isso nesses países onde a doença já está diminuindo, tá? Em relação a essa história de vacina, né? Se a vacina vai dar certo, vai dar errado, a gente não tem como falar, a não ser de que existem vacinas muito promissoras, né? Vocês já viram aí que a gente, quantos anos se tenta fazer uma vacina para HIV e não se consegue? Quantos anos se tenta fazer vacina para, por exemplo, o próprio Zika vírus? As vacinas de dengue demoram muito tempo para se desenvolver, mas a gente está tendo um esforço concentrado, né? Então a gente está tendo um esforço assim, brutal do mundo todo, dos cientistas do mundo todo em busca disso aí. Tentar pelo menos encontrar uma ou duas vacinas que tenham eficácia e segurança principalmente, né? Falando outra coisa sobre essa questão dos testes, tem lá um artigo, um post que eu coloquei sobre isso, né? O que é que está acontecendo? A gente está vendo que infecções leves, assintomáticas ou leves... elas não alteram significativamente os anticorpos. Isso não significa que o indivíduo não possa estar protegido por um outro tipo de mecanismo, que é um mecanismo celular, através dos linfócitos. Porém, faz com que talvez alguns indivíduos sejam tirados do isolamento precocemente. Então, eu repito, às vezes eu sempre
Digo até aqui quando me perguntam, olha, se o indivíduo hoje está com qualquer doença que tenha sintomas sugestivos de Covid-19, ele deve ser, primeiro, avaliado, examinado. Segundo, determinar o grau de gravidade e a depender disso é que se faz o manejo. Mas o mais importante, ele precisa ser isolado e os contatos deles precisam ser isolados também. Contato domiciliar, que eu falo. Se nós estivéssemos fazendo isso junto com um PCR que traria uma confirmação, provavelmente a gente controlaria mais rápido. Por quê? Os testes sorológicos a gente está vendo que são testes para uma avaliação tardia. E teste rápido piorou. Então eu vejo o teste rápido deu negativo. Teve todos os sintomas, teve anosmia, teve um dentro de casa que testou positivo e a pessoa testou negativo no teste rápido. Quantos não falaram isso, né? Então, assim, pelo amor de Deus, a gente tá vendo isso na cara da gente e a gente tá vendo que tem que ser, precisa ser visto isso por parte das autoridades para ampliar a testagem por PCR, RT-PCR, que é aquele exame que coloca um cotonete no nariz e faz um raspado lá da parte posterior da nasofaringe. Entenderam? Então é por aí. Tá bem, gente? Essa semana participem lá participem das lives, porque eu vou falar muita coisa nessa live com o pessoal. A gente vai falar essa história de escola, a gente vai falar essa história de tratamento, de Kawasaki, para a gente poder ter conversar mais um pouquinho sobre o tema, tá? Acessem a pasta, o pessoal colocou aí, os profissionais que vão estar lá, os artigos. E entendam o seguinte, eu sempre falo isso, mais uma vez, nós precisamos ter consciência, tranquilidade, lidar com a doença de uma forma, principalmente nós profissionais, temos que estudar para a gente dar respostas firmes, a gente precisa correr dessa mídia, não estou dizendo que é de toda a mídia, porque vocês veem aqui, eu mostrei uma mídia boa, mostrei aqui, infelizmente é uma pena que no Brasil a gente comece com esse negócio aqui de mudou e é mais virulento, e a gente vai para o Washington Post e a gente encontra um primor de artigo desse. É lamentável. Isso mostra talvez a necessidade de que profissionais da área de divulgação científica, vamos supor, um profissional nutricionista que tenha uma boa comunicabilidade, escreva bem, precisa ser contratado pela mídia para escrever e para falar, um profissional médico, um profissional biólogo principalmente, e aí a gente vê que quem escreve, apesar de não diminuir a importância do jornalismo, ele escreve obrigado a entender uma coisa que ele não compreende. E aí termina isso, né? Não sei se foi um simples erro ou foi um viés provocado de terrorismo midiático. Mas que ele existe, eu estou provando que ele existe. E alguém, se alguém discordar, pode me procurar e me mostrar o contrário. Mas eu estou mostrando aqui fatos, eu não estou falando, não estou fazendo falácias. Ok? Uma boa semana para vocês. Um bom final de domingo com as suas famílias. Mais uma vez vamos fazer as orações pedindo para que a gente supere esse problema. E que Deus dê um conforto muito grande para as famílias de todos aqueles que estejam sofrendo, né? As vidas, cada uma delas importa. Porém, a gente tem que ter cabeça erguida e confiança no futuro. A gente não pode começar a semana achando que o mundo vai se acabar. A gente tem que começar a semana se cuidando, cuidando dos nossos e procurando pensar num futuro melhor, ok? Uma boa noite, que Deus proteja a todos e que nos ilumine e que a gente possa cada vez mais olhar para frente e ver essa vitória acontecer. Até mais, grande abraço, tudo de bom.